Fala galera, aí é mais um vídeo aí de manutenção. Aí estourou o retentor do trator aqui da tração aqui que faz ele virar. Nós mesmo meteu a louca desamontar, é. Desamontei. Agora vamos ver se nós abre aí pra trocar o retentor. Aqui, ó. Tem que tirar essa trava aqui, ó. A trava tá escondida. Trava quebrada. Era uma vez uma trava. Aí galera, um defeito aqui já achei, né? Por isso que tava vazando a trava. Por isso que tava vazando, não, mano. Tem que comprar outra trava dessa. É nada pra soldar. Cola um Durepox. Durepox. Vou tirar esse daqui agora. Não tá virando pra cá. Olha também pro celular. Oh my god. Vira pra lá, ô cavalo. Vai sujar tudo. Faz igual tira a bengala, sabe? Retentor de bengala. Tem que ver se não tem nada preso embaixo, né? Era bom a morsa agora, né? Não aconselho a fazer isso em casa. Cuidado a riscar o cilindro. Muita delicadeza, porque o bicho é bruto, né? Olha, é igual uma bengala mesmo. Qual a suspensão? Aí, ó. Tem pedaço de borracha. Então tem segredo. Lavar ele. E aí, galera, o que que... Esse aqui, ó, que veda a borracha. Estourado aqui, borracha. Agora entendi, agora saquei. Tem que trocar esse aqui, ó. Okay. Esse retentor aqui, ó. Cadê? Como que tira? Vai ter que desmontar a parte de baixo e desparafusar. Agora aqui, galera. O segredo aqui, você vem aqui no próprio trator. E agora você solta aqui, ó. Grava aí, ó. E, ó, tá mole, graças a Deus. Ai meu Deus, estourou o retentor, agora eu não tenho dinheiro pra arrumar. Arruma você mesmo. Como que é o nome do retentor? E retentor do que mesmo? É de... Do hidráulico? Aqui, ó. Direção aqui, ó. Hidráulica. Agora é só comprar o outro. Trocar. Será que essa peça é inteira? Então galera, eu tava precisando de gradão ontem, canteiro ontem de tarde. Aí que deu B.O. lá na roça. Quase que eu não consigo vir embora. Essa peça é inteira, louco. Não, aqui acho que é encaixado só.
ver como é que é, ó. Tem uma repartição aqui, ó. Tá olhando a filmagem, hein? Não. É bomba de direção? Retentor de pistão. Pistão de direção hidráulica. Aqui tá... Retentor bomba de direção, não, não é, né? É, né? Sim. Será que é esse aqui, ó? Tá aparecendo. Vira, que estira aqui. Tem dois retentores aqui que eu tô vendo. Se for apenas R$100... com frete grátis para todo o Brasil. É só uma borracha. Só essa borrachinha que tem que trocar? É. E tem mais uma dentro. Pessoal, vou estar desligando após comprarmos a peça que está danificada. Voltaremos para mais informações. Aí galera, voltando o vídeo aí, comprei as pecinhas que precisava. Vou filmar pra vocês verem. Aqui os retentorzinho, achei só o joguinho, a borrachinha e a travinha não achei nova, tive que achar usado, mas consegui. Não tá, ó. Tinha certinho a bochinha.
aí, ó. Vira. Ó, achei um enche. O kit da borrachinha tinha aqui. Coloca. Lá, a cagada veio o joguinho. Eu não ia trocar o do meio, mas aí eu virei ver que é o mesmo. Tava no chão, dali, detalhe. E o meu lá tem que estar no chão. Vai dentro pra tirar fora do eixo. Mas dá pra fazer? É, tem lá, do meio do velho. Você trocou? Do meio do velho. Ah, buchinha, mas é um lugar só pra casa. Então, é a buchinha daquela casa. Tem, buchinha? Quando eu montei o velho, não tem 100. Ah, eu fiquei sozinho. Você vai ver? Não achei novo esse aqui, ó. Achei só naquele mecânico lá, aquele mecânico lá embaixo, lá. Na doente lá. Achei lá. Procurei. Dá a travinha lá. Não. Aí eu que achei ainda. Ele dou, nossa. Aí galera, consegui colocar os dois novos. De dentro vão retentor lá. E um de fora. Aqui, coloquei novo também. E aqui novo também. Agora não é pra não vazar mais. Graças a Deus consegui. E esse aqui. Que veio sobrando. Esse aqui é novo também. Eu não sei pra que esse aqui. Uma borrachinha no meio. Colocado, apertado. Tava agora.
tio. Que é o reservatório. Aqui vai um filtro, galera. Eu troquei um filtro daqui que tem aqui. Esse tem lá atrás. Vamos ver, né? Aí vai um filtro. Quem tem dúvida? É só soltar um parafusinho que tem aqui, ó. Essa tampa aqui sai, aqui tem um filtro. Agora vamos testar ele. Vamos pra ver. Eu esvaziei o pistão, né? Mexendo. Funcionando já. Vem de bola. Baixou de novo. Agora. Bora.
maçanca. Testar o bicho que está andando. Isso aqui. Filé, manutenção feita. Isso aí, galera. Se inscreve, deixa o like aí. Mais vídeo aí. O dia da manutenção é concluída. Se inscreva, deixa o like, até o próximo vídeo.